Quando acontecer isso daqui com o seu carregador, na hora, não utilize ele mais. A chance dele explodir na sua mão é muito grande. Olha só, isso aqui é um carregador original. Alguns paralelos também tem isso daqui. É um negócio zipador que tira todo o calor do carregador, certo? E quando ele quebra esse suporte aqui dentro, essa placa de alumínio pode se soltar, vir a parar aqui em cima e fazer com que o carregador exploda, às vezes, na sua mão. Vamos supor que você esteja dormindo e você deixa o celular carregando e aí ele acaba encostando. Aí começa a pegar fogo, você sai de casa, deixa o carregador funcionando e de repente a casa começa a pegar fogo. Então, tome muito cuidado quando ele estiver fazendo barulho. Você abre ele, tira isso daqui, né? Monta ele de novo e utiliza, ok?